Voltar aqui no nosso IC Notícias Live. Gente, no domingo teremos eleições do Conselho Tutelar aqui na nossa região. Qual a importância dos conselhos? Quem pode votar? Como participar dessa eleição, dessa votação? Para responder essas e outras perguntas, nós estamos recebendo aqui no nosso estúdio o Davi Kerber de Aguiar, que é promotor de justiça. Para começar, então, Davi, seja muito bem-vindo aqui ao nosso IC Notícias Live. Para a gente entender como que essas eleições acontecem, né? Elas ocorrem em todas as cidades, como que é essa divisão e quem que pode ir lá e votar, né? Boa tarde para você. É uma eleição nacional, acontece em todos os municípios do Brasil, no Paraná não é diferente. Então, nesse domingo, o eleitor que tiver em kits com a Justiça Eleitoral e tiver 16 anos pode se dirigir e votar para o Conselho Tutelar, que é um órgão importantíssimo de defesa de criança e adolescente em situação de risco. E não só isso, ele também é um órgão fundamental de interlocução da comunidade local com o poder público. Ele que auxilia a fiscalizar, por exemplo, falta em creche, falta de serviço de saúde, enfim. Ele tem importância tanto no caso concreto como na política como um todo, né? Aqui em Curitiba a gente tem 10 conselhos tutelares, é isso? Como é que funciona essa dinâmica? Isso, temos 10 conselhos tutelares, são 10 regionais. É importante também que o cidadão que queira votar no dia 1º vá na site da prefeitura e verifique qual colégio vai votar, são colégios municipais, é diferente das zonas eleitorais comuns, né? E horário de votação é das 8 às 17 horas. E também pesquisar quem é o seu candidato, né? Porque é uma área muito importante de defesa, né? É quase um trabalho técnico, né? Só político. Então é importante pesquisar, ver o histórico que seu candidato tem com relação à defesa de criança e adolescente. E aí, para o pessoal entender, né, qual que é a importância de participar? Eu que sou um eleitor, né, como é que eu tenho mais conhecimento sobre isso? Quem são os candidatos e por que que eu deveria participar dessa eleição? Como são eleições municipais, o importante, a primeira coisa é chegar no site da prefeitura ou do conselho municipal e verificar quem são os candidatos e seu histórico. Porque antes tem uma pré-avaliação deles, eles passam por pesquisas, né, tanto de idoneidade como avaliações psicológicas, e também há um credenciamento para chegar nessa etapa, que é a etapa do escrutínio. Então o primeiro ponto, eu acho, que para a gente votar consciente é ver quem é o seu candidato, ver o seu histórico de defesa. Lembrando que cada conselho tem 5 conselheiros tutelares e 5 suplentes, então ao todo serão 10 pessoas eleitas para cada conselho. É o seguinte, a gente tem uma tela com informações, dúvidas a respeito dos conselhos tutelares da eleição. Então, o doutor já falou, eleição no domingo, das 8 às 17. Quem pode votar? O voto é facultativo, secreto. Você só pode escolher um candidato. Tem que levar documento com foto ou e-título. Consultar no site do TRE ou da prefeitura o local de votação. 5 eleitos e 5 suplentes por conselho. Aqui em Curitiba são 10 conselhos. O mandato é de 4 anos. O trabalho é em dedicação exclusiva. E o salário na capital chega a R$ 5.961. Doutor, muito obrigado pela presença. Eu que agradeço. Muito obrigado e convocamos a população a participar. É uma eleição que ela é facultativa, mas não perde nem um pouco de importância para a população. Obrigado. Doutor Davi Kerber de Aguiar, que é promotor de justiça, obrigado pela participação aqui no nosso IC Notícias Live. Você já vendo aí todo o nosso estúdio, porque agora nós voltamos a conversar aqui com o economista.